shoreline. Sam! E aí, Nate? Cadê o Sam? Ah, ele tá aqui. Sam? Relaxa, ele tá vivo. Esse idiota quase matou todo mundo. Eu vou tirar ele daqui. Não, não vai não. Rafe pode ficar com o tesouro, tá? Mas deixa eu salvar meu irmão. Depois de tudo o que ele fez, quanta nobreza. Mas não. Se a gente demorar muito, vamos morrer. Você quer isso? Não foi o que eu disse. O que você acha, Nadine? Que bom te ver aqui. Você poderia pegar a arma do Nate? Passa pra cá. Acha que pode confiar nele? Hã? Não é da sua conta. Por que você tá querendo provocar? Nate, a Nadine é minha parceira. E eu não traio os meus parceiros. Vai pra lá. Já você e seu irmão, desde o início, se aproveitaram da minha generosidade. Tentaram me excluir e já tá na hora de aprender. O que tá fazendo? Me dá sua arma agora. Nadine. Eu não vou pedir de novo. Você está sendo muito burra agora. Olha pra lá. Nadine, quer parar? Porra! Eu mandei olhar. Tá bem, são só alguns esqueletos. E daí? Eu não sei tanto de história quanto vocês. Mas eu sei muito bem quem eles são. Tá, conta pra gente. Avery Till. Eles se mataram. Que bom pra eles. E daí? Quem fica obcecado por esse tesouro, recebe o que merece. Então vai deixar a gente morrer aqui? Eu vou embora. Não me importa se vão morrer ou não. Nadine, espera. Tchau, Riff. Nadine! Nadine! Abre essa porcaria de porta agora! Rafe, ela foi embora. Vai, me ajuda aí, a gente consegue sair. Ah, não. Não, não vai funcionar. Vem, me ajuda com o Sam e eu te ajudo a abrir a porta. Não, eu não vou poder aproveitar. Droga. Essas moedas. Sabendo que você e o idiota do seu irmão ainda estão vivos. Tá. Só... Fica calmo, você pode praticar esgrima quando a gente sair. Nate, cala a boca! Sério, isso é loucura até pra você. Quero ouvir uma loucura. Nathan Drake levou um lunático e seu exército até a porta de Shambhala. Ah! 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 Ah, Jesus! Nathan Drake encontrou uma cidade perdida no meio do deserto de Rubel. Vamos, a gente pode sair daqui juntos. Nathan Drake descobriu o famoso Eldorado. Para com isso, Rafe. Nathan Drake é uma lenda. Eu dei um tiro na pessoa que me disse isso.
Qual é? Entendo você não gostar de mim, mas você... Apesar dessa fama toda, Nate, você não tem nada. Você não é ninguém. E eu te avisei pra sair do meu caminho. Eu sacrifiquei tudo pra achar Avery e não vou deixar uns ladrões de quinta, um vigarista senil, uma jornalista fracassada roubarem isso de mim. Chega! Você se importa tanto com esses perdedores que eu vou mandar todos eles com você. Engard, babaca. Assim que eu gosto. Sabe lutar com espadas? Sim, é só furar você com uma ponta, né? Vai ser divertido. Famoso Nathan Drake. Tá bem, tá bem. Terminamos aqui. Vou pegar meu irmão e vamos sair. Se quiser ficar aqui, queimar com o navio, pode ficar. Você me deu. Quer saber? Por trás de toda a ousadia, você é só um garotinho triste, com delírios de grandeza. E que não sabe usar uma espada. Adeus. Nathan
Você não desiste, não é? Que bom! Não facilita pra mim! Sempre ganhei tudo de bandeja. Uma maldita bandeja de prata. Tudo menos isso! Fiz por merecer. Tudo isso. Que é o tesouro, Wraith. Pode ficar. Tesouro com você. Sério, a gente conseguiu. A gente conseguiu, cara, ok? Tá tudo bem. Não. Não, deve ter outro jeito. Você precisa ir. Não, deve ter alguma coisa. Precisa ir! Alguma coisa! Não tem outro jeito! Vai, Nathan, preciso saber que você conseguiu sair. Não, não. Nathan, esse lugar inteiro vai explodir! Já sei! Já sei! O que tá fazendo? Confia em mim! Droga! Abaixa a cabeça! Oi, Sully. Achei eles. Cadê vocês? Bem aqui. Você pegou tudo? É, acho que sim. É, pode vender tudo que deixei pra trás. Não quer mesmo carona pra casa? É, depois disso tudo, eu queria um avião com serviço de bordo e assento reclinável. Além disso, ela e eu temos muito o que conversar. É, vocês têm. E chega de ligações de madrugada dizendo uma última vez, hum? Prometo. Valeu, Sally. Se cuida, garoto. Vê se não some. Da próxima vez que vier, te pago uma cerveja. Eu vou cobrar isso.
Então o coelho escapa e deixa umas surpresinhas de coelho espalhadas na cama do diretor. É isso, eu fui contando pra ela. Apenas sobre sua fase mágica. Ah, eu te odeio. Qual era o seu nome artístico? Vai, conta. Nate, o incrível. Não tem graça, faz sentido. Na real, ele até que... Você era muito bom. Bom, olha, Sam, foi uma... experiência e tanto conhecer você. Com um aperto de mão? Bom, é... Vem cá, me dá um abraço aqui. Cuida bem desse cabeça oca, certo? Tá, eu cuido. Espera um segundo. Tá. Gostei dela. Coitada, acho que ela te ama mesmo. É, eu sei. Olha, a oferta ainda tá de pé. Eu agradeço, mas passo. Eu sei, mas se sentir que tá impondo algo, não está. Não, não é nada disso, não é nada disso. Tá, é um pouco isso, mas... É que eu... pensei que encontrando o tesouro do Avery ficaria... satisfeito. Em vez disso, eu... tenho uma sensação estranha de... vazio. É. É, você sabe, por mais emocionante que seja a próxima aventura, no fim, a gente sempre tem essa sensação. Às vezes você tem que escolher o que quer manter e o que vai deixar pra trás. Bom, ainda não cheguei nesse ponto. E além disso, você descobriu cidades antigas por minha causa e não dá pra ignorar isso. É, deixei algumas por aí. Obrigado. Chegou nossa carona. É. Sam, nós fomos longe. E como fomos, cara? Vem aqui. Escuta, não faça nada que eu não faria, tá? Sai já daqui, vamos. Tem fogo? Tem. Então, Victor, quais são os planos, hein? Bom, antes de entrar nessa, eu tava trabalhando numas coisas por aí. Coisas? Perigoso? É, com esse pessoal, sim. É bem possível. Bem, por acaso eu conheço alguém que saiu da prisão recentemente que seria perfeito para esse trabalho. Ah, não sei não. É de confiança? Mais ou menos. Como é o francês dele? Ah. Aquelior revient votre mari? O que significa? Quando seu marido volta para casa. Perfeito. Vamos? Ainda tem um daqueles charutos? Não se aproveite. Oh, bom dia. Bom mesmo. Muito bom. Agora tô curioso. O que que houve? Conseguiu um contrato? Ah, melhor ainda. Tô quase vendendo a Jameson Marine. Sério? É. Nossa! Jameson, acho que você merece os parabéns, hein? Ainda não, mas eu sei que vai dar certo. Eles foram duros, mas no final acho que chegamos a um acordo bom pros dois. Nossa, que ótimo. É. Vai continuar trabalhando? Não. Eu só quero relaxar, ficar com a família e pescar quando der. Bom pra você. Quem é o otário que vai comprar esse lugar? Ah, é você? O quê? Vai, fala sério. Eu tô falando sério. Peraí, Jameson. Peraí, cara! Oi! Bom dia, gente. O que tá fazendo aqui? Eu queria, sabe, dar uma última olhada.
Já dei a chave pro seu marido. Ok. Perfeito. Isso é sério? Nate, só precisa saber que vai fazer um investimento muito inteligente. Faça a coisa certa. Quando terminar, me liga. Pode deixar. Oi. Oi. Você vai comprar Jameson Marine? Nós vamos comprar Jameson Marine. Ah, ok. Como? Por quê? Bom, fiquei sabendo de um trabalho de recuperação na costa da Malásia que pode ser bom pra gente. Não, meu bem, olha. A gente quase não saiu vivo de Libertália. É. E aceitar um trabalho ilegal? Você sabe o que isso significa. Quem disse que era ilegal? Olha. Isso chegou de manhã. É de verdade? É. Alguns dos meus antigos contatos lá conversaram com as autoridades da Malásia. Foi legal. Nem precisei subornar ninguém. Que bom, porque não sei nem de onde a gente ia tirar dinheiro pra isso. Aqui. Me dá a mão. Quê? Me dá a sua mão. Vai! Meu Deus. Onde é que arrumou isso? Tava no bolso do meu casaco. Junto com outras. Outras? Sam. Ah, ele é discreto. É. Mas vamos ter que usar várias nessa nossa aventura. E pra comprar novas câmeras. Comprar câmeras? É. Já que a gente vai mergulhar pra recuperar essa carga, podíamos contratar uma equipe, filmar a coisa toda e retomar meu antigo programa. E aquela ideia de viver uma vida normal. Quando a gente tentou viver uma vida normal, a gente saiu dos eixos. Olha. Quando eu tava naquela ilha, eu senti a falta da aventura. Da gente. Agora a gente tem uma chance de fazer o que gosta. Mas, de agora em diante, a gente vai fazer tudo dentro da lei, certo? E só eu vou fazer as filmagens. Com a minha câmera super cara. Você pensou em todos os detalhes, né? Mais ou menos. Mas se não gostou, é só falar e eu posso cancelar tudo. Quê? Não, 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 não. Eu não quero acabar com a aposentadoria do Jameson assim. Seria crueldade. Certo. Não vai ser fácil, hein? Nunca é fácil. Então, o que acha Nathan Drake? É, por que não? Hum? Se eu não tiver que cuidar da papelada. Tá, eu cuido disso. Eu vou estar ocupada com a câmera. E eu vou estar ocupado com os mergulhos. Ok. Beleza, a gente reveza. É. Ou disputamos no game. Sério? Não, olha, eu tô praticando. Tô ficando bom. Tô coordenando melhor a mão e o olho. Sério. Não posso fazer isso de novo. Tá com medo de jogar comigo? Eu não tenho medo Zero de jogar. Você tá com quanto medo de jogar comigo? Tipo 3. É, melhor aumentar pra 11. Porque eu vou pegar você. Ah, vai. É. Nossa, isso é... Ok. Beleza. Tô dentro.